Pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Hoje nós temos uma receita totalmente diferente para fazer. Hoje nós vamos fazer um queijo tipo parmesão. Esse queijo leva aproximadamente 12 a 14 dias para ficar pronto. Essa é a nossa receita. Mas antes de iniciá-la, eu espero você inscrever-se no nosso canal. Aqui nesse link com essa fotinha. Dá um like nos nossos vídeos e nos seguir no Facebook, no Instagram e no Twitter, ok? Então vamos à nossa receita. Então pessoal, iniciando a nossa receita, nós precisamos de uma temperatura ambiente entre 35 e 37 graus. Hoje, aqui na nossa região, está 28 graus. E para isso, nós vamos ter que mornar o nosso leite, que nós vamos estar utilizando 15 litros de leite. Então o que nós vamos fazer? A nossa panela não é tão grande para colocar os 15 litros de leite. Então neste balde que está esterilizado, nós vamos colocar todo o leite e levá-lo à panela e colocar a quantidade suficiente para mornar esse leite. Essa temperatura de 35 a 37 graus é aquela temperatura que você pinga o leite no pulso quando vai dar uma criança e ele está no ponto de uma criança beber, ok? Então vamos lá. Aqui a gente já esterilizou todos os leites, todos os saquinhos de leite, lavamos, passamos álcool 70, porque nós estamos numa época de epidemia, né? Então temos que tomar cuidado. Aí é que a gente dá um furinho aqui no leite. E vamos colocar todo o leite aqui. Então pessoal, todo o nosso leite, os 15 litros, já está no balde. Agora nós vamos levar ao fogo para mornar a 35 a 37 graus. E voltamos continuando a nossa receita. Então pessoal, já transferimos o leite para a panela. Aqui agora nós vamos deixar mornar e vamos conferindo com o termômetro para chegar à temperatura de 35 a 37 graus, ok? Então vamos lá. Então pessoal, nosso leite chegou à temperatura de 37 graus. Agora nós vamos apagar o fogo. E transferir esse leite para aquele balde inicial, onde a temperatura vai se igualar com aquele outro leite, entre 35 e 37 graus, ok? Então vamos lá. Então pessoal, igualamos aqui, colocamos o leite que nós mornamos, junto com o leite que sobrou no balde, deu uma temperatura de 37 graus, agora nós vamos acrescentar o coalho. Aqui nós vamos estar utilizando duas tampinhas de coalho. Por que utilizar o coalho e não o vinagre? O vinagre ele é utilizado para ricota, para queijo cottage, ok? Então vamos lá. Duas tampinhas de coalho. Esse coalho é qualquer marca, ok? Agora nós vamos misturar bem. E aqui agora, depois de misturado, nós vamos deixar descansando para coalhar durante 30 a 45 minutos, ok? Aí a gente coloca uma tampa e vamos esperar de 30 a 45 minutos, ok? Vamos lá. Então pessoal, passado 45 minutos, nós vamos começar a quebrar a nossa massa. Olha aqui, olha como que ela fica cremosa. Se fosse vinagre, ela não ficaria dessa forma. Olha aqui, ó. Olha aqui, tá vendo? Ele ia ficar quebradiça.
Ó, então este é o nosso ponto, ok? Agora nós vamos quebrar toda ela, porque agora nós vamos fazer um novo processo. Agora nós vamos fazer o cozimento de toda ela. Mas antes nós vamos tirar um pouco desse soro e reservá-lo com o nosso urucum, que vai dar a coloração no nosso queijo. Olha aqui, vamos quebrar ela bem, ó. Tá vendo? Olha que maravilha. Olha. Que maravilha. Agora, olha aqui. Nós vamos reservar aqui um pouquinho. Aqui nós temos a semente de urucum. Mas o que é urucum, Moretti? Urucum. Olha aqui, dando a vegetação. É esta plantinha aqui. Aqui dentro estão as sementes do urucum, que é feito colorau, entendeu? Então aqui nós vamos estar utilizando a semente, onde nós vamos colocar um pouco desse soro, ó. Nós vamos filtrando aqui um pouco do soro. Ó, só o soro. E vamos colocar na nossa no nosso potinho aqui com a semente de urucum. Aqui eu estou utilizando uma colher de sopa de semente de urucum. Aqui nós vamos deixá-la reservada. Aqui ele vai soltando a sua coloração e depois nós vamos colocá-la na nossa massa. Como a nossa panela é um pouco menor do que a quantidade da nossa receita, nós vamos reservar um pouquinho desse soro para caber na panela, porque agora nós vamos começar a cozinhar essa massa, ok? Então nós vamos reservar um pouco desse soro e cozinhar a massa. Vamos lá. Então, pessoal, olha aqui. Essa forma foi melhor para colocarmos a nossa massa na panela. Eu estava utilizando uma colher, só que ia demorar muito. Aí com a peneira está sendo bem melhor. Olha que maravilha essa massa. Aí aqui a gente vai reservar um pouquinho desse soro aqui, se não couber todo na panela. Ok? Aí a gente volta já lá no fogão, colocando para cozinhar. Então, pessoal, já separamos o soro, deu uns aproximadamente 3 litros de soro que nós separamos da massa. Aqui agora nós já colocamos a panela em fogo. Agora nós vamos ficar aqui durante uns 20 a 30 minutos cozinhando essa massa e atentos a não secar o soro, porque eu preciso do soro para cozinhar essa massa. Se precisar de soro, a gente coloca um pouquinho, mexendo sempre. Não podemos deixar de mexer, ok? Então vamos lá, durante 20 a 30 minutos mexendo e cozinhando essa massa. Então, pessoal, durante o cozimento aqui eu já tirei mais aproximadamente uns 5 a 7 litros de soro. E tá cozinhando durante já 15 minutos. Agora nós vamos fazer o quê? Sabe aquele urucum que nós misturamos com aquele soro? Olha a coloração que ele já está. Agora nós, com o auxílio de uma peneira, nós vamos colocar esse soro, ó, dentro da panela. Qual que é o objetivo? Dar uma coloração na nossa massa. Olha aqui, ó. Aí agora ela vai dar uma coloração. E vamos continuar mexendo e cozinhando. Então, pessoal, passado 25 minutos,
Vou apagar o fogo. A nossa massa já está cozidinha, bem colorada, olha aqui, douradinha, devido ao urucum. Agora, nós vamos deixar essa massa aqui descansando durante uns 20 a 30 minutos até esfriar. Aí nós vamos continuar a nossa receita, ok? Então vamos deixar esfriar agora. Então, pessoal, a nossa massa já está bem morninha. Com o auxílio de uma escumadeira, agora nós vamos tirar a massa de dentro da panela e vamos colocar em uma vasilha, porque daqui nós vamos colocar na forma vazada, onde nós formaremos o nosso queijo, ok? Então vamos lá. Então, pessoal, nossa massa já está toda separada. Fica um pouquinho de soro ainda que isso vai escorrer. Aqui no lado eu tenho uma vasilha, uma forma vazada, onde nós vamos começar a colocar a massa, pressionar manualmente para formando o nosso queijo e vamos deixar descansando para escorrendo esse queijo durante 12 horas, ok? Então, iniciando. Vamos pegar a nossa forma e vamos colocar a massa. Ó, vamos colocando a massa. Aqui, ó, a gente pode ir colocando aqui e pressionando. Aí nós vamos acrescentando. Ó. Vamos acrescentar bastante, aí a gente pressiona no final, ok? Olhem, observem que já começou a escorrer soro na vasilha, por isso que nós temos que ter uma vasilha por baixo, ok? Ó. Aí podemos colocar mais. Aí vai do tamanho que nós vamos querer o nosso queijo. Ó. Agora aqui, ó, podemos ajudar manualmente também, ó. Que é até mais fácil. Ok? Aí a gente volta mostrando já todo formado. Senão o vídeo fica muito longo e cansativo. Então, pessoal, aqui nós já estamos pressionando aqui um pouco a nossa massa para escorrer um pouco do soro. Aqui eu estou utilizando um utensílio que eu tenho aqui, que é de formar hambúrguer, de pressionar os hambúrgueres. Isso aqui, criatividade de cada um, que ajuda muito. E também em um tabuleiro, eu coloquei dois aparadores de panela de inox. Por quê? Agora nós vamos transferir a nossa forma para ela. Isso aqui é improviso, tá, pessoal? E aqui eu vou deixar durante 12 horas escorrendo esse soro da massa. Aí eu vou preparar outra forma e vou colocá-la aqui também. E nós vamos deixar 12 horas descansando em temperatura ambiente, ok? Então vamos lá. Então, pessoal, passado 12 horas que a nossa massa de queijo está descansando, secando o soro, agora já é hora de virarmos a nossa massa, colocar o outro lado para secar. Como que faremos? Vamos tirar, vamos ver se ela vai sair. Ó. Que maravilha! Agora aqui, ó, o que que nós vamos fazer? Esse lado também aqui ele vai ficar lisinho, não precisamos preocupar. Aqui, ó, a gente com as mãos a gente força ele aqui, ó,
para ele perder mais soro. Vamos fazer a mesma coisa com a outra massa. Ó. Ó. Vamos fazer a mesma coisa. Vamos colocar tudo aqui. Forçar. Pressionar bem. E aqui agora a gente vai deixar mais 12 horas para ela secar, ok? Aí a gente volta com os próximos passos. Então vamos lá. Então, pessoal, passado 12 horas que eu virei os queijos, agora é a hora de colocá-los em salmoura. Aqui nós vamos estar utilizando 2 colheres de sobremesa de sal. Aqui eu vou colocar em 2 vasilhas separadas porque são 2 queijos. Ok? E vamos acrescentar água. A água aqui eu estou colocando uma água gelada, tá? Hoje nós estamos com uma temperatura aqui ambiente de 18 graus. Então aqui nós vamos colocando a água. E depois nós vamos colocar gelo por cima dessa água junto aos queijos, ok? Aí eu vou ver se vai precisar mais de água. Agora nós vamos misturar essa água com esse sal um pouquinho. Vamos acrescentar agora o nosso queijo. Vamos tirá-lo da forma. Nem precisou dar uma batidinha. Olha aqui. Vamos colocá-lo aqui. Vamos colocar o outro também. Vamos acrescentar agora o gelo. Aqui nós vamos colocar o gelo junto a eles. Vamos colocar uma quantidade de gelo junto a esse aqui. Uma quantidade aqui. Vamos dividir esse gelo. Vamos completar com água, porque foi pouca água. Porque nós queremos que cubra o nosso queijo. Ó. Isso aqui. E vamos colocar mais água no outro queijo também. Ó. Coberto. Coberto. Agora, pessoal, nós vamos deixar esse queijo aqui em salmoura durante 3 dias. Não vamos colocar mais gelo. O gelo que vai ser é este aqui mesmo. Não vamos trocar de água e vamos deixá-lo aqui durante 3 dias, ok? Então vamos lá. Então, pessoal, passado 3 dias de salmoura, agora é hora de tirarmos os nossos 2 queijos da salmoura, secá-los muito bem e irmos para a próxima etapa. Agora nós vamos tirá-los da salmoura. Então, pessoal, acabando de secar nossos queijos, bem sequinhos. Agora, nós vamos deixá-los descansando agora durante 5 dias, que agora começa o processo de cura do nosso queijo, onde ele começa a ficar lisinho, começa a endurecer, começa a perder o líquido que estava na salmoura. Então agora nós vamos deixá-los descansando durante 5 dias. Se observarmos que precisa mais de 5 dias, nós vamos mostrando durante esse período, ok? Então vamos lá.
todos os dias nós vamos mexer nos queijos, trocando de posição. Então isso é 5 dias nessa tarefa, trocando de posição, voltando para a posição anterior, trocando novamente de posição, para que ele comece a tomar forma, ok? Então vamos lá. Então pessoal, passado um dia que nós estamos deixando nossos dois queijos curando, vamos movimentá-los agora, ó, com cuidado. Agora vamos movimentar o outro também, com cuidado. Agora, amanhã, a gente faz esse mesmo procedimento, ok? Vamos lá. Então, pessoal, passado 2 dias do nosso queijo, ele está mais curadinho. Agora nós vamos movimentá-los novamente. E deixar curando por mais 3 dias. Amanhã a gente volta e movimenta novamente, ok? Então vamos lá. Então pessoal, terceiro dia que os nossos dois queijos estão curando. Hoje é dia da gente hidratá-los com azeite. Aqui eu coloquei um azeite de oliva. Agora nós vamos passar em todo o queijo. Ó. Vai ser uma vez só que nós vamos passar. E depois nós vamos deixá-lo curando novamente. Então nós temos que esfregar bem, ó, em todo o queijo. Ó. Que maravilha. Bem hidratado, deixamos ele aqui e vamos para o outro. Ó. Olha que maravilha! Ele está no aroma, pessoal, maravilhoso. Ó. Agora nós vamos deixá-lo descansando novamente. Ó. Durante mais 2 dias. Aqui, eu vou deixar ele curando durante 5 dias, mas é a gosto também. Você deixa o quanto mais curado ele vai ficar. Ok, então vamos lá. Então pessoal, quarto dia que o nosso queijo está descansando, está curando. Olha que maravilha. Agora nós vamos mexer com ele mais um pouquinho. Que agora a gente gira ele mais uma vez, gira o outro também, ó, e vamos deixá-lo descansando mais um dia, ok? Observa, pessoal. Que maravilha! Então, vamos continuar. Então, pessoal, passado 5 dias da cura dos nossos dois queijos, é dia de cortarmos e ver o resultado da nossa receita. Vamos lá? Vamos pegar um dos queijos. Vamos partir primeiramente no meio, olha, macio, ó, que maravilha.
Olha, pessoal. Olha a casquinha crocante em volta. Olha como ele está todo furadinho por dentro. Olha que massa. Agora nós vamos fatiar um pedaço desse queijo. Ó. E vamos degustar a nossa receita. Ó. Que maravilha! Então, pessoal, passado 13 dias de preparação, manuseio da massa, cura, ficou pronta a nossa receita e ela ficou uma maravilha. Olha, olha de pertinho o resultado. Ó, que maravilha! Mais uma dica do Cozinhando com Moretti. Uma receita saudável, feita em casa, sem nenhum agrotóxico, nenhum conservante. É uma maravilha essa receita. E o sabor desse queijo parmesão, incomparável. Mais uma dica, ok? Muito obrigado, até a próxima. Ah, e não esqueça de curtir os nossos vídeos. Você que não é inscrito, inscrever no nosso canal só clicando nessa fotinha e nos seguir no Facebook, no Instagram e no Twitter, ok? Muito obrigado, até a próxima, tchau!